vão pela moraria e em muito palácio havia descantos e guitarratas. Andavam pela moraria, em muito palácio havia descantos e guitarratas. A história que eu vou contar conta uma certa velhinha. Uma vez que eu fui cantar ao salão do titular, lá para o Paço da Rainha. Uma vez que eu fui cantar ao salão do titular, lá para o Paço da Rainha. E nesse salão doirado, de ambiente nobre e sério, para ouvir cantar fado, ia sempre um embosado, personagens de mistério. Para ouvir cantar fado, ia sempre um embosado, personagens de mistério. Mas certa noite houve alguém que lhes disse erguida fala: embuçado, nota bem, que hoje não fique ninguém embuçado nesta sala. Embuçado, nota bem, que hoje não fique ninguém embuçado nesta sala. Perante a admiração geral, descobriu-se o embuçado. Desde el rei de Portugal houve beijo à mão real e depois cantou-se o fado.